jogando um ataque de dispersão lá pra pegar os caras, ó. Cara lá paradão. Derrubei um. Joga, joga, joga. Derrubei um. Eles vão sair, ó, Daniel. Mas eu derrubei um. Eu derrubei um. Ah, o gato tá fazendo, ó. Tem um cara aqui na frente, ó. Nossa senhora, tomei no ar, cara. Aquele cara lá que derrubou, ó. Deu ali embaixo, ó. Dois pulou de paraquedas. Não.